Bom dia, bom dia galera. Então, pessoal, hoje é o YouTube aí é, mandou umas notificações aí, né? Várias notificações aí tá mandando aí pra gente. Pra quem tem canal monetizado, né? E para aceitar o termo, né, galera? O termo do o termo, o que ele pede para você fazer, você tem que fazer. Se você não fizer, você tem mais ou menos aí uns cinco meses aí para ser para ser removido do, do YouTube, eu recebi aí. Já estou aceitando todos os termos aí, galera. Para quem tem canal aí é monetizado de 4 mil horas. Para quem não tem ainda 4 mil horas, tem que alcançar aí um, uma meta aí de mais ou menos 10 milhões de visualizações. Mas para quem tá monetizado, tá com a faca e o queijo. E o shorts, né? Na questão do shorts, o YouTube vai monetizar aí, né? Ganhar uma graninha mais aí. Graças a Deus meus shorts estão mais ou menos aí, né? Estão dando uma, umas visualizações, umas visualizações aí, mas espero que não trave, né? Porque o YouTube quando vê que tá recebendo, que tá pagando, parece. Não sei se ele vai continuar liberando as visualizações Do shorts, né? E espero aí que ele libere aí, né, pessoal? Porque os vídeos normais é meio complicado é meio devagar, né, pessoal? Para gerar receita assim, ganhar um dinheirinho é difícil. Só para quem tá engajado aí, quem tá recebendo aí visualizações bastante. Mas para quem tem poucas visualizações, o Short ajuda. E estou aí aguardando aí, né, a monetização dos Shorts. E já aceitei o termo, já está ativo. Só falta agora começar a liberar a monetização e as receitas. É isso aí, galera. Seja bem-vindo, pessoal. Me ajuda aí, pessoal, a subir as minhas visualizações no YouTube a engajar mais o meu canal, tá bom, galera? Então, hoje, logo de manhã, estou aqui com o meu pequeno aqui. Já dei mamadeira para ele, e aqui, ó. É. Que mamadeira gostosa, papai. É isso aí, galera. É nóis. E não deixe de comentar os nossos vídeos, pessoal. Tá bom? Não deixe de comentar e não deixe de curtir e de compartilhar o nosso dia a dia. É isso aí, galera.